3 horas da tarde. É hora da misericórdia, hora da família, hora em que toda misericórdia é derramada sobre nós, hora da salvação. É hora que a gente se reúne aqui na Rede Vida para rezar junto com você, com a sua família. Nós queremos rezar com você. Nós queremos rezar com a sua família e queremos pedir, sobretudo, para que a sua família seja envolvida pelo amor de Deus e nessa certeza de que nosso Deus escuta cada pedido nosso, cada oração que vai ao seu coração. Você sabe que 3 horas da tarde é um momento muito, muito especial para a nossa fé cristã, porque às 3 horas da tarde Jesus morre na cruz, e ao morrer na cruz, Jesus nos dá, nos concede, nos envia o seu Espírito. Tudo está consumado, é assim o grito, o brado de Jesus na cruz. E ao entregar-se completamente, entrega seu Espírito a nós. Ali nós recebemos os sacramentos e ali nós recebemos o Espírito Santo de Deus. A misericórdia de Deus é então entregue a nós, derramada sobre nós, e nós entendemos o tamanho do amor de Deus por nós. Na cruz nós conseguimos compreender o tamanho do amor de Deus por nós. E nós entendemos que olhando para a cruz, que o amor de Deus é infinito. Infinito. Deus te ama infinitamente. Deus te ama apesar dos pecados. Deus te ama apesar das nossas infidelidades. Deus nos ama apesar das nossas infidelidades. Deus nos ama gratuitamente, não nos ama porque nós fazemos isso ou fazemos aquilo, Ele simplesmente nos ama. Deus se derrama de amor por nós e nós entendemos o tamanho do amor de Deus, repito para você, nós entendemos o tamanho do amor de Deus quando nós olhamos para a cruz, porque somente um Deus apaixonado pode morrer na cruz por nós, por você. Este é o maior de todo amor. Deus que morre por você, que se entrega por você. Isso, Deus que infinitamente ama você e dá a você tudo aquilo que você precisa, tudo aquilo que você necessita, tudo aquilo que falta para você fazer, para você ser feliz. É. Por isso eu queria agora que você confiasse nesse Deus maravilhoso, desse Deus misericordioso, e pudesse se entregar agora completamente ao seu amor, pudesse confiar e saber que as coisas difíceis que nós passamos, elas nos ajudam a amadurecer, nos ajudam a ser melhores, a sermos melhores. Mas que todas as tristezas, todas as angústias e os sofrimentos, tudo isso vai passar. Tudo isso vai passar. Mas é preciso que você creia. Que você creia verdadeiramente. Ah, que você acredite verdadeiramente. Por isso, vamos rezar junto agora o Terço da Misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos,
ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentada à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Boa tarde para você. A gente começa agora, Hora da Família. Hora da Família? É assim que chama. Engraçado, eu falei Hora da Família. Será que eu falei o nome errado? Não, é Hora... É. Hora da Família é a nossa hora mais feliz, a hora mais feliz do nosso dia. Não, tem duas horas mais felizes. A hora do Rosário da Vida e a hora... E os meio-dia e agora, Caio. É isso mesmo. Caio, boa tarde. Boa tarde. Muito obrigado, Caio. Muito obrigado. Seu Wilson, boa tarde. Então, eu cheguei aqui, cumprimentei o seu Wilson, ele estava no celular antes, não, antes de começar o programa, não, não, não. E nem olhou na minha cara, nem olhou na minha cara. Vê que pode, você pode, Caio não. Eu tava fazendo uma proposta, padre, pra dar um susto no seu. Cidinha, boa tarde. Já tá com a placa pra mandar a gente parar de falar? Já. Oh, aqui, ou é Anderson, boa tarde. Cido, boa tarde. Guto, boa tarde. Cidinha, vem cá e mostra pra gente. A Cidinha está aqui pra gente não se esquecer. Vem cá. Pra não esquecer qual que é o telefone. O telefone que você vai ligar. Olha aqui, olha. O telefone que você vai ligar é esse aqui. 0 operadora 11 95 1370. Isso mesmo. 950-45-1370. Esse é o telefone para você mandar o seu pedido, sua mensagem de WhatsApp. WhatsApp, mensagem de texto, não é voz, não é para ligar para a gente assim, mas é para mandar a sua mensagem de texto. Isso. Por que vocês não tiram esse negócio aqui? Tá fazendo propaganda do negócio. Não, nem deu tempo. Aqui, ó. Aí, deixa eu falar uma coisa. Pode... Depois tira. Aqui, olha, 950-45-1370. Pode ligar agora para esse telefone. É o telefone que você... Aliás, é o WhatsApp para mandar os seus pedidos de oração. E o telefone fixo, que é do projeto Junto pela Vida, Juntos pela Vida, 0 operadora 11-4200-8080. 0 operadora 11-4200-8080. E o Facebook... facebook.com/rede vida. Olha como ele é muito, olha, muito bom. E essa calça dobrada ali é uma coisa maravilhosa. Olha que calça linda. Olha aquela, não, gente. Olha que coisa. Última moda. Última moda. Última moda. Mas por que você dobra? E sem meia, você usa sapato sem meia? Tem uma meia? Tem uma meia, aquela meia? Mas essa meia é de mulher, não é possível, não é? Não, não, não. É pra pegar frango, né? Pegar frango, né?
Gente, falar uma coisa. Ele ficou vermelho, mano. Hoje é dia de Santo Antônio de Santana Galvão. Olha que beleza. E por que que a gente tem os santos que nós celebramos todos os dias, a cada dia? Nós celebramos os santos por dois motivos muito importantes. Primeiro, porque os santos são intercessores. Sim, intercessores. Isso é bíblico. Bíblico. Por que que é intercessor? A gente vê a intercessão em vários momentos na Bíblia. A gente vê Abraão intercedendo por Ló. A gente vê Moisés intercedendo pelo seu povo. A gente vê Maria intercedendo junto a Jesus. Ou seja, qualquer um pode ser intercessor. Basta eu pedir a Deus por você e estarei sendo intercessor. E é bonito e digno que alguém seja intercessor do outro. Então, nós acreditamos que os santos são aqueles que já estão no céu com Deus. Se eles já estão no céu com Deus, o que eles podem fazer por nós? Pedir por nós. Por isso, os santos são intercessores. A segunda coisa do santo é que os santos são modelo. Ah, modelos, modelos. Viveram virtudes, passaram por momentos difíceis, era gente como nós, e apesar disso, viveram a santidade. São modelos. Por isso nós celebramos os santos, por isso nós lembramos dos santos. E hoje nós lembramos de uma maneira toda especial de São Frei Galvão. São Frei Galvão, ou Santo Antônio de Santana Galvão. Mas a gente chama de Frei Galvão porque Frei Galvão é a maneira carinhosa que a gente chama este grande servo de Deus. Por que Frei Galvão? Frei Galvão nasceu em Guaratinguetá. Frei Galvão nasceu em Guaratinguetá e sabia que Frei Galvão, logo depois, torna-se franciscano e um homem de uma qualidade enorme, mas uma devoção enorme, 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 enorme à Nossa Senhora. Um homem que soube perceber e que entendeu que quanto mais se aproximava de Maria, mais se aproximava de Jesus. Santo Antônio de Santana Galvão é um homem da caridade, porque um homem sempre voltou para a caridade, para os pobres, cuidar dos pobres e cuidar daqueles que sofrem. Santo Antônio de Santana Galvão é um homem da paz, que mediou conflitos e foi também perseguido, aqui em São Paulo ele foi perseguido. Santo Antônio de Santana Galvão é um homem que tem uma preocupação muito grande com os doentes, e é por isso que até vem as pílulas de Frei Galvão. Ele era chamado para abençoar as pessoas que estavam doentes, era chamado para abençoar as pessoas que passavam por situações de dificuldade. Sabia que Frei Galvão, uma vez foi chamado justamente para atender uma moça que estava com dificuldade no parto, né, dificuldade no parto, e ele não podia ir. Então ele escreveu num papelzinho uma oração e mandou com que ele fosse levado à oração e ela tomasse. A partir daí, as pílulas de Frei Galvão se multiplicaram. Claro que, na verdade, não é uma superstição, mas é justamente a oração feita com fé. E a partir daquele momento, até hoje, nós temos o costume de tomar as pílulas de Frei Galvão. Hoje as pílulas são feitas num papel de arroz, né, que é comestível, com tinta também comestível. E na verdade, o que importa é que a oração esteja ali e que a gente tenha uma vida de oração. Mas Frei Galvão, Santo Antônio de Santana Galvão, é um homem que viveu a sua santidade na sua disponibilidade. Tem um fato interessante que Frei Galvão sabia das coisas. Diz que uma vez uma pessoa, um escravo que tinha recebido a alforria, ele tinha recebido e ele ficou muito contente com aquilo, e ele foi agradecer ao Frei Galvão. E ele, como que ele podia agradecer? Aí ele pegou uma vara e encheu de frango para o Frei Galvão. E aí ele foi levando os frangos, e de repente os frangos caíram, se soltaram e começaram a correr. Aí um franguinho carijó, ele correu, e o Frei Galvão falou assim: ô frango do diabo, vem cá.
E aí ele conseguiu pegar o franguinho em Carijó. Aí chegou lá pro Frei Galvão, entrou uma vez, eu trouxe esse frango pra você e foi dando. Aí o Frei Galvão olhou pro frango em Carijó e falou, esse aqui eu não quero não, que você já deu pro diabo. Ó, é esse mesmo, Renata. E o, mas a Frei Galvão, essas histórias são contadas justamente para ver como que Frei Galvão conhecia, sabia? Frei Galvão tinha o dom da bilocação também, que foi atestado várias vezes, que é também um sinal de santidade. Mas o que importa de Frei Galvão é que a gente o imite. Imite como? Na caridade, na paz, no cuidado para com os pobres, no cuidado para com aqueles que sofrem. Os santos estão aí para nos ajudar a imitá-los, a que a nossa vida seja uma vida de santidade a partir daquilo que eles viveram. E é bonito porque nós olhamos para um santo como Frei Galvão e dizemos, olha, ele é gente como a gente, ser humano como nós. Ele conseguiu ser santo? Então eu também consigo ser santo. Que São Frei Galvão hoje possa nos ajudar a ser mais santos e a viver a partir do amor e da caridade. Ai, vamos lá, Cidinha já está mostrando para mim. Cidinha, depois eu vou cantar a música do Frei Galvão, na volta. Mas vou cantar inteira, não tem que querer cortar a música no meio não, tá bom? Tá bom? Daqui a pouco a gente volta, eu vou cantar a música do Frei Galvão, Canção a Frei Galvão, que é uma música do Cláudio Fontana, e eu gravei essa música também. Vamos lá.